Olha aí o que você fez. Jesus amado. Misericórdia. Abre, continua na filmagem. Vai. Depois ele lança. Acidente na 040. É pra parar de filmar agora? É? Não, pode continuar. Já. Ah, lindo. Tá, vamos ficar aqui, né? Eu avisei. Não, por favor, porque eu ia filmar justamente se eu chegar no anel aqui. Ô, Breno, filma direito, cara. Você tá todo. Ah, mas o que eu posso fazer? Eu tô tremendo, hein? Tá tremendo. Eu avisei, abre a janela. Aí ela continua a filmar. No dia que ela pegou o celular, ela colocou ali. De cabeça pra baixo. Ai, gente. Aí eu vou falar, capotagem na 140. Aí o seu celular vira, imagina. Continua. É, mas os outros fazem é isso, a gente fica lá olhando, cadê a capotagem? Capotou tudo e terminou bem. Ah, não, essa eu vou ter que lançar, ó. É, Brandi, aí, ó. Você vê, né? A gente pega o negócio pra fazer um bem pras pessoas e você é zoado ainda. Os homens. É os homens. É o do viado. Francamente, tio Alexandre. Francamente. Francamente digo eu, hein? Avisei, ó. O que tem a ver com a outra? Ô, Bi, pelo amor de Deus. Poder dar mente. Meu pai, sai nossas vozes desse vídeo. Com certeza. É, vai ficar bonito isso aqui. Eu falando no telefone. Beleza. Gravando tudo. Eu odeio minha voz em gravação. Cala a boca, menina. A Brenda filmando o caminhão. É. Lá em cima. Isso é ótimo. Esse é o momento que eu andei. Esse é o momento que eu andei de duas rodas. Olha o avião, de baixinho. Cadê? Lembra o que, gente? Viu, olha que lindo! O aviãozinho. Olha BH. Olha, pai! Já passou, já? Tá do seu lado. Nossa, Deus meu! Agora dá pra você ver, para não se virar. Olha lá, ó. Posso ficar abrindo, não filmou nada. Olha lá. Filmei! Vai descer ali, ó, no carro dos pratos. É, aquele monomotor. A gente vai descer ali no carro dos pratos. Que chique! Ele passou bem baixinho. Cadê? Já passou a parte? Você queria fumar? Já, tá bom. Agora dá tchau. Dá tchau pro povo. Tchau, gente. 10:40. É nóis. É nóis. Depois dessa capotagem a gente continua.